Musical Catibiribão, ele vem de um trabalho anterior, que são músicas que eu resgatei da minha infância, que eu brincava muito na região do Pará, Belém e tal. Então, esse musical, ele apresenta umas brincadeiras, apresentam músicas de uma personagem, vamos dizer, da Silvia, né? E ela vai recordando as coisas que ela brincava, acho eu tenho um baú e do baú vai saindo um tanto de coisa também, né? Brincadeiras que ela brincava, ou que ela escutava da avó, que era portuguesa, ou que ela escutava a mãe cantar para ela. Então, coisas que ela foi vivendo. Daí essa personagem vai apresentando coisas que o avô contava, uma parlenda que o avô dizia. Então, o espetáculo é isso, é esse passeio, essa brincadeira vivida das recordações de uma menina ou de uma... Porque, na verdade, eu não represento ali uma menina, mas eu sou aquela pessoa que tem a menina dentro dela. Então, o Catibiribão é isso, traz essas músicas que foram brincadas. E também tem música autoral, mas o grosso, a maior parte das músicas são músicas tradicionais mesmo, que eram brincadas pelas crianças no norte e tal. Se puder passar mais, por mim é bom que eu... Ah, pra você é bom, filho? Nossa, eu fui... Não, pra frente, não. Ah, tá. Eu fui com o Santos, tá. Uma referência assim que foi básica, foi de fundamento, é que a gente estava trabalhando com brincadeira. A música enquanto deleite, brincadeira, sabe? Então, nós procuramos, através dos arranjos, trazer aquilo que a criança gosta. A criança gosta de novidade, ela gosta de tudo aquilo que é curioso, surpresa, né? Coisa que trabalha a imaginação. Então, quando eu estava nessa época de... Foi em 2003, foi até quando eu conversei com o Paulo Tati. A gente estava era um encontro de canção latino-americana e caribenha. Isso foi aconteceu em Belo Horizonte. Então, veio gente do México, gente da Bolívia. Nossa, foi maravilhoso o encontro. E tinha uma senhora chamada Lídia Ortélio, que é uma senhora que trabalha com música para criança também, com folclore, uma pessoa maravilhosa. E ela falou uma coisa lá, não sei se é dela, mas eu ouvi dela a primeira vez, que o homem é homem em plenitude somente quando brinca. Então eu peguei essa frase assim, falei, toim, tem a ver comigo, sabe? E daí todo o trabalho eu norteei com essa... Com essa premissa, vamos dizer assim. A minha motivação maior para esse trabalho acontecer foi do próprio interesse das crianças com relação às músicas que eu trazia para dentro de sala de aula, sabe? Então, eu via que eu trazia assim, coisas que eram da minha vivência, eu pam, trazia para eles e eles achavam ótimo, e brincavam, e aquela brincadeira rendia. E daí eu percebia que as professoras também não conheciam. Eu falei, gente, eu sempre achei que eu ia fazer uma música de um CD primeiro de música popular, e tô achando que vai ser primeiro de música para criança. Porque era muita coisa mesmo. Então, esse interesse da criança, essa coisa, essa receptividade, foi que me direcionou para esse trabalho, sabe? Daí eu comecei a mergulhar em tudo que era musical para mim, um trava-língua, uma quadrinha, uma brincadeira, uma anedota, que um jeitinho engraçado que alguém da família ou alguém tinha contado para mim. É até uma coisa que eu acho interessante nesse trabalho do musical, é que a gente consegue resgatar esses momentos também, sabe? Mais tranquilos também, que a criança vive, que hoje ela vive muito agito, de fato.